pela. Ai. Essa teleporta, cara. É que fudeu os planos, né? Cara, ela começa com essa gritaria. Aí você se teleporta pra um lugar. Ela se teleporta pra lá também. Você vai pra outra, ela se teleporta também. Você vai pra outra, ela se teleporta. Até acabar com você. Bati 4 vezes, ela começou a cair. Sai, mulher! Vai tomar no meio do cu, filha da puta! Porra! É muito apelona! Ó. Meu senhor, cara! Mas se teleporta pra esse merda, pra esse inferno. Morre. Meu Deus do céu, quanta apelação dessa lazarenta. Antes disso, eu te mato, puta. E salvo meus amigos. Daí você pode apodrecer no inferno. Comigo. Você verá por você mesmo.
Eu te matei. Eu te matei, vadia. Isso é um veneno. Não é um veneno, é uma cura. Lina. Lina, eu tô voltando com um remédio. Nós vamos poder salvar todo mundo. Diga ao Kenny que ele tem todo o tempo do mundo agora. Não, diga a ele que nós temos uma nova pista. Uma melhor. Onde estou? Oi, tá na hora de voltar pra casa. Eu, hein? O quê? O que está acontecendo? Putz, e agora? Será que eu escolhi o final ruim? Que merda, hein? Pior que eu não sei se eu tenho a opção de voltar no jogo pra jogar o outro final. Será que no outro final seria um final bom? Puta merda. E como não tem save nessa merda... Mas não dá pra voltar o save pra jogar o outro final, né? Isso que é foda. Pô, mas tá aí, né? Então, pelo jeito acabou. Só que daí eu não tive chance de conhecer o outro final. Cara, é uma merda esse esquema de jogo que não permite você fazer teus próprios checkpoints, teus próprios saves. Porque você jogou, salvou. Não tem como voltar pra daí experimentar o outro final. Isso eu acho muito palha, cara. Que merda. Que merda. Vamos ficar na... Vou ter que ir no YouTube pra ver como é que é o outro final, né? Talvez fosse um final mais feliz. Bom, então é isso aí, né? Após aquela luta dos infernos aqui. Meio... Sei lá. Fiquei meio decepcionado. Não sei ainda. Achei meio esquisito. Procurando por algo. E ficamos por aqui. Agora, valeu. Até a próxima.